eu não tenho visto, né? Pra tirar o bicho é muito difícil. Aí eu pensei, eu acho que eu vou chamar ela aqui pro Nordeste, subir em cima da casa aqui comigo e comer uma manguinha com sal, né? O que é que você acha? A gente comer uma manguinha aqui, ó, com sal. No pé, na hora, ó. Já tira aqui, ó. Já dá aquela mordidinha, ó. Eita, mordida da porra! Amor, a manga aqui, ralar aquele tapa. Manga verde da porra! Aquele jeito. Diferenciado você, né? Você come a manga com casca e tudo. Igual a bactéria de sua porra. Pra você ver que a gente não tem frescura. Não tem, né? Aí no caso você me convidaria pra subir, aí começa a manga com sal com você. Com sal, do jeito que é bom, com salzinho. Aqui essa daqui tá fresca porque eu já sou acostumado, mas pra você é uma manguinha com sal. Nunca comi manga com sal, eu gosto de manga docinha. Doce? Doce. Essa daqui tá verde, mas você tá madurinha. Tá certo. Toma!